calcei a minha bota, apertei bem a fivela, já montei no meu cavalo e peguei o meu chapéu. Sou da moda sertaneja, sou da moda bem caipira, mas o que eu gosto mesmo é do bom som da viola. Som da viola, som da viola, agora é o som da viola. Som da viola, som da viola, agora Adriano Marçal é o som da viola. Fala, meu povo sertanejo de todo o Brasil, estamos começando o programa Som da Viola, eu sou Adriano Marçal e a partir de agora tem muita música boa, isso mesmo. Quero mandar um abraço e agradecer esse espaço sensacional, quero agradecer o Ari, né, aqui do Vilas Pantanal, onde nós estamos pela primeira vez gravando aqui o programa. Muito, mas muito obrigado ao Vilas Pantanal. E os meus convidados no programa de hoje, que já vão chegando, é Carlos Augusto e Silvano. Abre a gaita, gaiteiro, vamos lá! Já começou o som da viola. Carlos Augusto e Silvana. Opa! No dia em que eu te conheci, o céu abriu as portas, eu entrei. Um novo sentimento eu conheci. Eu tive tanto medo, mas te amei. Você me deu coragem, eu cresci. Nas nuvens mais distantes flutuei. Você mostrou-me a fonte, eu bebi. Soprou-me as asas, eu então subi. Sonhando em teus braços eu voei. Eu voei, voei alto como o sol voa um condor, vendo estrelas no prazer do nosso amor. Junto comigo você também voou. Eu voei entre os astros de mãos dadas com você. Se pus fé nas minhas asas foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Ô, paixão, hein? Fogo do Condor, show nada demais. Foi em você que eu me descobri, mas como aconteceu isso eu não sei. Eu tinha um coração batendo aqui, mas antes de você eu nem notei. Você é muito mais do que pedi, é a força da palavra de um rei. É a neve que ampara o meu esqui, é o livro onde amar eu aprendi. Eu sei que em outras vidas já te amei. Eu voei, voei alto como o sol voa o condor, vendo estrelas do prazer do nosso amor. Junto comigo você também voou. Eu voei entre os astros de mãos dadas com você. Se pus fé nas minhas asas foi porque você fez-me bem mais forte do que sou. Eita, nós! Ei, moçada, como é que vocês estão? Vocês estão bom? Adriano Marçal, que prazer, rapaz, estar aqui no seu programa. Prazer é todo meu. Muito obrigado.
Bom dia, parceiro, boa tarde, dia, boa bom noite. Marçal, prazer estar aqui com você. Prazer todo meu. Deus abençoe sempre essa Eu pessoa. acho que a gente já se encontrou por aí. Nós já tivemos outras gravações. Já. Verdade, verdade. Apresenta o gaiteiro pra nós aí. Nosso amigo Marquinhos do acordeon. Ei, Marquinhos, bom? Bom demais, Marquinhos, grande sanfoneiro. Menino briguento É esse. bom, é bom. Sempre aí com a gente, muito obrigado. E você, Marcelo, a todos os telespectadores, nosso abraço, nosso carinho. Quero dizer que é um prazer muito grande estar aqui no seu programa. Vamos mandar um forte abraço ao nosso empresário, Amaral, da Amaral Produções. E muito obrigado aí a todos. E vamos de música, né? Essa música que nós cantamos agora, Marcelo. Essa é boa, hein? Essa música chama Avô do Conde. Essa música é composição do Paiva e também da Doralice Rodrigues. Essa música eu gravei ela em 99 com o saudoso Santarém. Era a dupla Silvana e Santarém na época. Nós lançamos essa moda e hoje essa música está com mais de 60 regravações. Muita gente do sertanejo regravaram. E claro, eu e o Carlos Augusto gravamos novamente, graças a Deus. E a galera tá gostando bastante. É boa demais. Muito boa. Tem sorte, né? A letra verdade. maravilhosa. Vamos lá, dando sequência aqui no programa Som da Viola e vamos de moda. Pode ser ainda um ano cheio de saudade, parceiro? Pode Vamos ser? nessa, então, vamos lá. Simbora então. Vamos lá. Você me pede na carta que eu desapareça, que eu nunca mais te procure, pra sempre te esqueça. Posso fazer sua vontade, atender seu pedido, mas esquecer é bobagem, é tempo perdido. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme. Vai lá, Marquinhos! Direto do Vilas Pantanal. Vai lá! Já comigo. Chaco nós. O dia inteiro te odeio, te busco e te caço, mas em meus sonhos de noite te beijo e te abraço. Porque os sonhos são meus, ninguém rouba nem tira. Melhor sonhar a verdade que amar na mentira. Ainda ontem chorei de saudade, relendo a carta, sentindo perfume. Mas que fazer com essa dor que me invade? Mata esse amor ou me mata o ciúme. Eita, Muita gente apaixonada. Ei, vocês são da onde? Qual a cidade de vocês? Eu vou aproveitar e mandar um abraço pra Santa Rita do Passa Quatro. Alô, meu povão, prefeito Marcelo. Já Santa falei. Rita do Passa Quatro, hein, Santa rapaz? Rita. Cidade E maravilhosa. o Silvano de São Paulo. Eu sou mineiro, mas moro em São Paulo, já há muitos anos. O Nilcinando não é de lá de Passa Quatro lá? Quem? O Nilcinando? Não. Não é? Não. Ah, achei que era Deve de lá. ser Passa Quatro só, né? Ah, então tá. Porque tem Passa Quatro em Minas Gerais também, né? Ah, tem Passa Quatro em Minas Gerais. Tem Passa Quatro. Aqui E em São Paulo tem a Santa Rita aqui também. em São Paulo é Santa Rita do Passa Quatro, né? Certo. Lá em Minas é Passa Quatro só, né, E parceiro? tem a cidade também Passa Quatro. Mas só que Santa Rita juntou os dois, né? E se juntar 4 mais 4 já dá 8 e assim Vai embora. Assim vai indo. Inclusive eu quero aproveitar e mandar um forte abraço a toda a galera de Minas Gerais, pessoal de Nova Ei! Serrana, Quartel Geral, onde eu nasci. Um forte abraço a todos aí. Gente, ó, é o seguinte, dando sequência aqui no programa, vamos com mais um e depois a gente vai pro intervalo? Vamos cantar mais um do nosso CD, né, parceiro? Vamos lá.
Chame um Táxi pra mim, composição dos meus amigos Ted San e Cassiano De É que Diniz. nós é antigo, viu? Nós não tem Uber, não. Da- Nosso negócio é táxi. Do táxi ainda. É. Simbora de táxi? Vamos lá. Chame um táxi pra mim. O meu amor me ligou. Agora é só alegria. A solidão acabou. Chame um táxi pra mim. O meu amor me ligou. Agora é felicidade. Vou matar a saudade nos braços do meu amor. Perdido na madrugada, sentei na mesa de um bar, Tomando uma gelada, esperando ela ligar. o coração no sufoco de amor quase louco por ela. O telefone tocou, o garçom me perguntou se eu não iria atender. Uma mensagem encontrei, desesperado fiquei. Quando olhei no visor, ei, chame um táxi pra mim. O meu amor me ligou. Agora é só alegria. A solidão acabou, acabou, acabou. Chame um táxi pra mim. O meu amor me ligou. Agora é felicidade. Som da viola. Muito bem, estamos de volta aqui no programa Som da Viola. Ó, hoje eu tô recebendo aqui no programa meus amigos Carlos Augusto e Silvano. Eles já apareceram alguma oportunidade aqui, até na época, acho que foi até o Amaral que indicou vocês. Então, é isso O mesmo. Amaral Já que tivemos no indicou seu vocês. programa já. Eu só não lembro onde foi. Você falou o nome do programa, como é que é? Antes era o Canta Viola Sul, agora Certo. é Som da Viola. Eita programa que eu gosto, hein? Lembrou, sabe o que eu Claro. lembrei? Moraes Sarmento, né? Que Deus o tenha. Verdade, verdade. A Inesita tocou por um bom tempo. Nossa, foi Acho muito... que agora... Acho que acabou. Agora só tava a Adriana né? Farias, né? Adriana Farias comandando o programa, se eu não me engano, deu uma parada, mas espero que volte, né, pai? Que é um programaço, né? Oh, meu Deus do céu. Vamos lá, vamos cantar mais uma? Simbora então, Vamos cantar um modão? Bora! Que todo mundo fala do Tião Carreiro e eu gosto de falar do Pardinho também. Tião Carreiro e Pardinho, O pessoal esquece o Pardinho, né? O Pardinho foi de infância minha, a gente Não pode. bagunçava Inclusive, junto. Você, quando você era moleque, você morava perto dele, né, parceiro? É, eu morava perto do Pardinho e ele tinha uma piteira, ele fumava demais a conta. É mesmo? É, e eu e o moleque, nós ia junto, ele ia até a padaria, eu ia até o escritório de contabilidade e nós ia cantando amargurado. Eita, nós. Então, Tempo bom, né? Eu tenho que lembrar dele e cantar essa música em todo lugar com que vai. certeza. Homenagem a Tião Carreiro e Pardinho, então. Simbora, é isso aí. E Olá. a todos os violeiros do Brasil. Segura. Alô, Tubarão, Santa Catarina. Alô, Santa Catarina. Beijos a todos. Sem interesse nenhum. Um abraço, Grazi. Do que é feito daqueles beijos que eu te dei, daquele amor cheio de ilusão que foi a razão do nosso querer. Pra onde foram tantas promessas que me fizestes, não se importando que o nosso amor viesse a morrer? Talvez com outro estejas vivendo bem mais feliz, dizendo ainda que nunca houve amor entre nós, pois tu sonhavas com a riqueza que eu nunca tive. E se ao meu lado muito sofrestes, o meu desejo é que vivas melhor. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado.
Eis aqui o peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, veias que ainda te posso ajudar. Vai com Deus, sejas feliz com o seu amado. Eis aqui um peito magoado que muito sofre por te amar. Eu só desejo que a boa sorte siga teus passos, mas se tiveres algum fracasso, veias que ainda te posso ajudar. Tá bom demais. E o galinho tá lá cantando. Não, lá. tá gostoso demais, gente. E o Tá- Galo continua. O Galo cantando. O Galo tá fazendo a segunda ou a terceira? Tá fazendo a terceira. Terceira voz aí pro Terceirinha, Carlão. né? Olha lá. Rapaz do céu, que coisa mais boa. Tudo garnizé, né? Tudo garnizézinho. É, rapaz, tudo pequenininho, né? Isso na panela não dá nada, né? Não. Deixa Tem que viver só então. ficar bonitinho, né? É bonitinho ela ser solta aí, né, rapaz? Quero mandar um abraço aí pra dona Angélica e também pro seu Vinícius, estão acompanhando nós aí na gravação, o pessoal lá do Sangão Santa Catarina, lá da Angel Salgados, muito obrigado aí, né, que tá trazendo nós aqui pra São Paulo. Obrigado mesmo de coração, tá? Bom, dando sequência aqui com o programa e mandar um abraço pro povo do Paraná. Nós passamos no Paraná também, a TV Interativa. Alô, seu Aller, em Medianeira. Também estamos ali na TV Araucária, em Guarapuava. Obrigado pelo carinho a vocês aí. A TV Sul Catarinense, Araranguá, lá em Santa Catarina. É tudo TV aberta, então passa em várias cidades lá. Também estamos na UniTV, agora digital, 4.1, UniTV, também lá em Laguna, canal 26. A Prime TV, a Grande Florianópolis acompanhando o programa. A TV Brusque, um abraço para vocês. A TV Galega, lá de Blumenau também. Obrigado pelo carinho. Daqui a pouco eu lembro mais que a gente passa em várias TVs aí. Então, um abraço para vocês aí. Bom, dupla, vamos cantar. Mas que maravilha, hein, rapaz? Enquanto se Vamos descansa, sim, rola programaço, hein? Bom demais. Muito bom. Obrigado aí por estar com você aqui hoje, mais uma vez, agradecendo nosso amigo, nosso empresário Amaral. E se você quer contratar Carlos Augusto Silvano, as marcianas aí para todo o Brasil, né, parceiro? Qual é o telefone? É facinho. Você me dá liberdade? Agora. Opa! É só ligar no 11 98449 0547 e falar com o Amaral. 984. 49 0547. Maravilha. Falar com o Amaral, Carlos Augusto Silvano e banda aí para todo o Brasil. E também um forte abraço aí a todo o pessoal de São Paulo, né, rapaz? A galera aí que tá curtindo a gente aí. Isso aí. Ô, São Paulo, capital, interior de São Paulo também tá vendo nós aí. Então, Matt Fish. E pedir pra galera acompanhar a gente nas redes sociais, né? Carlos Augusto e Silvano, em todas as redes sociais, vocês encontram a gente lá, tem muitos vídeos, muitos shows da gente que a gente faz, tem sempre tá postando algumas coisas lá, né, parceiro? É isso aí, tem bastante retrato meu, viu, gente? Inclusive, lembrando, também mandar um forte abraço pro pessoal de São Paulo, a gente vai estar cantando em São Paulo, vou estar cantando em Mogi das Cruzes, dia 26, lá com o nosso amigo Elias do Queijo. Elias do Queijo. Vamos estar lá em Mogi das Cruzes e em São Paulo, dia 6. Com Deloste. Com Henrique Deloste, aniversário da Vila Nova Cachoeirinha, um grande show lá. Estaremos lá, se Deus quiser. Se Deus quiser. Deloste, fica ligeiro que eu vou matar você na anha. Simbora? Bora. Sonhei com você? Oh! Milionário José Rico, esse bora. Eu começo? Já comigo, parceiro? Vai firme. Depois de muito tempo acordado, já cansado de tanto sofrer, esta noite dormi um pouquinho, sonhei com você.
Você apareceu em meu quarto e sorrindo me estendeu a mão, se atirou em meus braços e beijou-me com emoção. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou num vulto e logo desapareceu. Quando acordei não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Alô, pessoal de Santa Catarina, todo o Brasil, forte abraço. Vai lá, começa, vamos ver. Parceirão, duas vozes aí, e matando a paixão recolhida, simbora. E matando a paixão recolhida num delírio de felicidade, em soluços você me dizia: amor, que saudade. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. De repente, em menos de minuto, você se transformou no vulto e logo desapareceu. Ajuda aí. Vai lá. Quando acordei não te vi, que desespero. Minhas lágrimas molharam a fronha do meu travesseiro. Meu bem, como é maravilhoso sonhar com você. Amor, como é triste acordar e não te ver. Oh! Da viola. Voltando aqui com o programa direto do Vilas Pantanal. Rodrigo Bach e Rafael são os meus convidados. Ê, meu povo, como é que vocês estão? Muito bem, melhor agora. É uma honra muito grande para nós, pela primeira vez, participar desse programa maravilhoso com você, Adriano. E que Deus nos ilumine sempre. Obrigado. Que a gente sempre vença a jornada na nossa caminhada, né? É isso aí. Como é que você tá, companheiro? Ô, Adriano, prazer, rapaz, estar com você aqui. Muito obrigado pelo convite. Bem-vindos. É a casa. A gente recebeu o convite, ficou muito grato. Bom demais da conta. Bom demais, rapaz. Falei, vamos lá conhecer aquele baita macho. Bom, vamos cantar, depois nós proseia mais. Vamos cantar um Bora modão lá. aqui para começar a esquentar a garganta, né? Isso. Vamos seguindo seus passos? Bora? Bora, começando. Segura, então. Começando hoje, Adriano, seguir seus passos, hein? Opa, tamo junto sempre agora. Vambora. Vilas Pantanal. Se eu fosse um ser invisível, estaria sempre perto de você.
pelas mãos da mente, seguindo seus passos sem ninguém me ver. Seria seu anjo da guarda, para que ninguém a tomasse de mim. Ouviria a cada segundo a frases de amor mais linda do mundo, com a voz do vento me dizendo assim: te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. O quarto em que você dorme, eu iria ser o seu despertador, acordando todas as manhãs, banhando seu corpo com a loção do amor. Cada passo que você mudasse, estaria mais junto de mim, bem pertinho do seu coração, na ternura da minha paixão, com a voz do vento me dizendo assim: te amo, te amo, te amo, te amo, te amo, te amo. Ei, moda boa ajeitada. Essa aí. Ô, Marçal, essa é de rachar, hein? Ah, essa é boa. É do Peão Carreiro Zé Paulo? É, Peão né? Carreiro e Zé Paulo. É, Peão Carreiro e Zé Paulo. É um duplão, hein? Duprão, Opa, Duprão. com rapaz. certeza. Essa tocou muito. E até hoje o povo canta como vocês, né? E isso Exatamente. até hoje é sucesso, essa moda. E como é, Moda muito boa. e como é que foi a formação da dupla? Como é que vocês se conheceram? Como é que foi? Olha, eu vim de uma outra dupla, ele também, né? E depois já nossas duplas não deram mais certo. Eu desfiz da minha dupla, o ex-parceiro dele também faleceu. E a gente já se conhecia dos palcos da vida e conseguimos começar a ensaiar para ver se dava certo. E estamos aí faz 2 anos e pouco, né, parceiro? Exatamente. Nós estamos aí na batalha aí. Mas E 2 anos e pouco de na- dupla, vocês já são calejados, né? Já são, já. Cantaram um pouco. até na arca, né? Sim, nós já temos janeiros por aí já. É muita experiência, né? É, Muita experiência. tem um pouco. Viu, Adriano? Eu até costumo dizer que o pessoal pergunta pra mim: você pretende cantar muito tempo? Eu falo todo desespero, depende do meu parceiro, né? Se ele continuar aí, né? Tá É certo. isso aí. Porque veio pra dar certo e deu, né? Ah, deu. Isso. Deus vai preparando aos poucos, né? Vai preparando isso. Com certeza. Vamos cantar mais uma? Vamos cantar. Bora. E antes de cantar, eu quero agradecer a presença do nosso amigo Dante, que está com a gente aqui hoje. Opa! Veio pra chácara, aqui pro Pantanal, né? Isso. Vilas Pantanal. Vilas Pantanal, aproveitar para tomar uns Gardenal, né, Dante? Paramos na estrada por aí para tomar uns Gardenal, estamos aí. Agradecer ele pela presença. E mais uma vez, obrigadão, meu amigo. E vamos de modão aí. Bora. Vamos fazer uma música de Rio Negro e Solimões. Frio da madrugada. Bom também. Apesar que não tá muito frio, né? Aqui tá uma temperatura Vamos lá. muito boa. Tá boa, pera. Vai lá. Direto do Vilas Pantanal. Aqui em São Paulo. Sei que você voltar. Quem sou eu pra perguntar?
perdoa. Por isso vou perdoar. O frio da madrugada já surrou meu corpo. Nesta cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos o coração. Sozinho na madrugada já briguei com a sorte. Falei com meu Deus, porque não mande a morte. Sem esse amor nada mais importa, a vida perde a razão. Aô, trem, vamos lá. Não tenha medo da sorte. Ela não vai castigar quem ama sempre perdoa. Por isso vou perdoar. O frio da madrugada já surrou meu corpo. Nesta cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos no coração. Sozinho na madrugada já briguei com a sorte. Falei com meu Deus, porque não mande a morte. Sem esse amor nada mais importa, a vida perde a razão. O frio da madrugada já surrou meu corpo. Nesta cidade quase fiquei louco. Saudade é fogo e vai queimando aos poucos no coração. Sozinho na madrugada já briguei com a sorte. Falei com meu Deus, porque não mande a morte. Sem esse amor nada mais importa, a vida perde a razão. Bom demais da conta. Boa. Antes de ir pro intervalo, faz mais uma. Vamos fazer mais um, então. Vamos Enquanto embora. se descansa, rola pedra aqui. Rola pedra, vamos fazer poeira da estrada? Boa. Poeira? Vamos embora lá. Levantei a tampa, voltei ao passado. Meu mundo guardado dentro de um baú. Encontrei no fundo, todo empoeirado, o meu velho laço, pão de couro cru. Me vi no arreio do meu alazão, berrante na mão, no meio da boiada. Abracei meu laço, velho companheiro. Bateu a saudade, veio o desespero, sentindo o cheiro da poeira da estrada. Estrada que era vermelha de terra, e o progresso trouxe o asfalto e cobriu. Estrada que hoje chama rodovia, estrada onde um dia meu sonho seguiu. Estrada que antes era boiadeira, estrada de poeira, de sol, chuva e frio. Estrada ainda resta um pequeno pedaço, a poeira do laço que ainda não saiu. Rodrigo Baque
Rafael, aqui no programa Som da Viola, meu povo. Saímos de Tubarão, Santa Catarina. Andamos aí mais de 1000 quilômetros para estar aqui, né? Nos próximos programas você vai também acompanhar direto lá do Reizinho Botas, em Bitura de Minas. Nós gravamos lá também. É bom demais. Eita! Ei, moçada boa! Gurizada que gosta de cantar e cantar bonito. Obrigado, amigo Adriano. Valeu. Muito obrigado, Adriano, mesmo. É o seguinte, nós queremos deixar aqui o nosso agradecimento a todos e pedir, quem quiser seguir a dupla Rodrigo Bach e Rafael, isso. É só entrar lá nas redes sociais, Rodrigo Bach e Rafael, já tá vendo a cara dos meninos lá. Não? É isso aí, tá vamos junto e misturado. Vamos cantar pro povo do Rio Grande do Sul que tá acompanhando nós? Bora. Mandar uma música pros gaúchos lá, tia. Ei, Rio Grande do Sul. Vamos fazer uma música pra eles lá. Saco de Ouro. Boa também. Conhece? Claro. Então bora. Alô, meu povo do Paraná. Segura, Paranazão. O saco de estopa com envira amarrado, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, chapéu cor de ouro, bainha de couro e um velho facão. Tem um par de espora, um arreio e um laço, um punhal de aço, rabo de tatu. Tem uma goiaca ainda perfeita, caprichada e feita só de couro puro. Do lampião quebrado só resta o pavio, pra lembrar o frio eu também guardei um pelego branco que perdeu o pelo, apesar do zelo com que eu cuidei. Também um cachimbo de cano do longo, quantos pernilongos com ele espantei. Um estribo esquerdo que guardei com jeito, porque o direito nascer que eu quebrei. A nota fiscal já toda amarela, da primeira cela que eu mesmo comprei, lá em Soledade, na casa da cinta, 230 na hora eu paguei. Também o recibo já todo amassado, primeiro ordenado que eu faturei. É a minha traia no saco amarrado, no canto encostado que eu sempre guardei. Pra mim representa um belo passado, a lida de gado que eu sempre gostei. Assim enfrentei esse trabalho duro e fiz meu futuro sem violar a lei. O saco é relíquias com seus apetrechos, não vendo e não deixo ninguém pôr a mão. Nos trancos da vida segurei o taco, e o ouro do saco é a recordação. Olha só, moda boa aqui no programa Som da Viola, só moda de qualidade escolhida a dedo. Isso que é bom. Na família de vocês tem alguém que canta ou só surgiu você mesmo? Olha, na minha família só tem um tio que ele toca saxofone, né? Só. E os outros não cantam, nem tocam nenhum tipo de instrumento. Resolvi então, eu vou cantar, não vou trabalhar, vou cantar. Não vou trabalhar não, vou cantar que é o serviço mais leve. Agora na minha, Adriano, na minha é difícil falar. É mesmo? A minha família só tem eu vivo, né? É mesmo? Os outros tudo trabalham. Então, só eu pra lá pra cantar. É mesmo? Mesmo. Olha, é difícil, né? Às vezes na família sempre tem alguém, mas na minha família, rapaz, hoje os meus filhos, todos tocam e cantam. Mas antes, ninguém. Antes nada. Eu acho que teve alguma coisa errada lá. Teve alguma coisa errada. Teve algum violeiro que rodeou lá, viu?
Vamos cantar mais? Vamos fazer então mais uma, né, Adriano? Vamos. Vou mandar um abração pro nosso amigo Cavalo, né? Cavalo. Cavalão falou, não esquece da gente aqui não, manda um abraço aqui, Gil Carvalho e Sérgio Viola, um abração. Sérgio Viola, um Duplão abraço também. aí, Cavalo e Gil. Duprão. Boa dupla demais. Um abração pra ele. Vamos Sérgio fazer uma Viola. música do Belmonte Amaraí, Aurora do Mundo. Boa também. Boa também. Vamos Vamos lá. lá. Quem teve os amores que tive na vida é gente entendida na mágoa e na dor, e sabe por certo que um doce carinho às vezes é espinho em forma de flor. Estando sofrendo aqui na cidade a louca saudade de um certo amor, busquei o remédio na mente saudosa, na vida gostosa do interior. Cruzei os cerrados, chapadas e serras, dos lados das terras de Minas Gerais. Vi campos floridos e belos cenários, ouvi os canários nos macaubais. Fumaça distante no azul do horizonte, na encosta do monte, formando espirais. Vi tudo que amo na tranquilidade, mas minha saudade ainda era mais. Passei uma noite no rancho Amizade e vi na saudade o começo do fim. A chuva caía naquele murmúrio, no triste murmúrio por sobre o capim. A noite avançava e eu não dormia, agora sabia que amar era assim. Pois me entreguei ao sono profundo e a aurora do mundo caiu sobre mim. Voltei pra cidade, fiquei na agonia, até que um dia, meu bem, encontrei. Beijei a menina com todo carinho e aquele rostinho acariciei. Cantando seguimos na linha da vida, na estrada florida que eu me mostrei. Porque ela sabe que agora é só minha, és minha rainha, eu sou o seu rei. Bom demais, meu povo, estamos direto aqui do Vilas Pantanal. Muito obrigado, Ari, obrigado aí pelo carinho, obrigado por abrir aqui a porteira. Hoje nós já, eu acordei 5 horas da manhã com o galo cantando, uma maravilha, coisa boa demais. Aqui atrás um rio maravilhoso, é um centro de eventos aqui, né? Tem vários apartamentos aqui, só para acolher os artistas aqui, as duplas que vêm para gravar de um dia para o outro. Ele não aluga, aqui é só para receber o povo aqui da cantoria. Uma estrutura sensacional. Parabéns aí, o Vilas Pantanal. Parabéns mesmo. E aqui com essa dupla, que pela primeira vez passa aqui na nossa porteira. E para nós é uma honra, um prazer muito grande estar recebendo vocês aqui. Bom Prazer demais. é todo nosso, viu, Adriano? Prazer é todo da dupla aí que
precisando nos apoia aí, aparece assim, rapaz, muito bom demais, viu, Adriano? Bom demais, né? Agradece de coração mesmo. Vocês vão cantar a saideira, eu quero já aproveitar e agradecer e deixar a porteira aberta para quando vocês quiserem participar do programa. Nós estamos à disposição de vocês, tá? Estamos juntos aí. Opa, obrigado. Vamos lá, Estamos então. juntos e misturados. Vamos isso fazer aí. então a nossa saideira e agradecendo a todos, né? Isso. Os fãs, os ouvintes, as pessoas que estão aí ligadão na dupla Rodrigo Bach e Rafael, desde já muito obrigado o carinho. Bom demais! Bom demais. Então vamos lá. E o povo cantando e o avião passando aqui, que nós estamos pertinho do aeroporto aqui de Viracopos. Vamos lá, segura! Bora lá. Abraço, gente, obrigado pelo carinho. E até semana que vem, se Deus quiser, com mais um Som da Viola, direto aqui do Vilas Pantanal. Abraço! O som da viola bateu no meu peito, doeu, meu irmão. Assim eu me fiz cantador, sem nenhum professor aprendi a lição. São coisas divinas do mundo que vem no segundo a sorte mudar, trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Trazendo pra dentro da gente as coisas que a mente vai longe buscar. Tem versos que fala e cantam, o mal se espanta e a gente é feliz.